E aí, galera, beleza? Bom, dando continuidade aí à nossa aventura de conhecer as serras lá de Santa Catarina, eu já tinha chegado lá no mirante da Serra do Rio do Rastro. Aí nesse dia nós chegamos lá no final do dia e a gente desceu para Bom Jardim da Serra para dormir lá. Bom Jardim da Serra fica a 11 quilômetros do mirante. E no dia seguinte, seguimos para Urubici, a icônica cidade dos motociclistas, que fica a 72 quilômetros. Bom, de lá eu já fui direto para aquela famosa fenda da Serra do Corvo Branco. Coisa mais linda, gente. Vocês vão ver quando eu cheguei lá, que emoção, que alegria para o motociclista chegar e ver aquela paisagem. Coisa mais linda. Para você descer na Serra do Corvo Branco, que é o grande desafio para chegar em Grão-Pará, estava em obra. Então não deu para fazer. Quando estiver asfalto, eu volto lá para fazer. Aí nesse dia eu retornei, passei num bar temático chamado Ruta 370, lá de Urubici. Vocês vão ver que barato, onde tem um dos monumentos biker. Aí tirei várias fotos lá junto com o monumento biker. E tem um vídeo aí também do bar. Que legal, bicho. Muito maneiro. Aí, dormi em Urubici. E no dia seguinte eu fui para a Cachoeira do Véu da Noiva. E depois para o Morro da Igreja. Gente, vocês vão ver que espetáculo, gente. Isso aí foi lindo demais. Aí acabou a saga. Foi dormir e no dia seguinte, mais 1.400 quilômetros para chegar em Belo Horizonte. É isso aí. Curte o vídeo aí. Quem não conhece tem que ir. É bonito demais da conta, senhor. Forte abraço para vocês. Fui.